couve. Muito bem, a gente tá aqui esperando a Torre Eiffel começar o show. Cadê tu? Luzes. Show de luzes. Tem aí? Tem. Não. Apareceu assim. Porque tá muito escuro o teu rosto. Tudo bem. Não fica importa que é ali. Tá esperando aqui a Torre Eiffel começar com um show de luzes. Começou! Para de chover, baixa. Valeu a pena! A de volta tá de cara aqui. Tinha que ser. É bom começar, de dia Curo, entendeu? Muito escuro. Vamos. Olha ali para a luz ali, uma coisa. Deixa eu ver. Não. Foi, garotos? Eu vou fazer do celular uma foto. Você não.